Nossa, ele continua assistindo, eu tava na pista, agora que eu comprei isso, você pensa. Não vejo que você joga demais. Você joga, mano. Um pouquinhozinho fácil que eu peguei aqui, mano. Tô pegando os caras da varanda. Todo mundo que sobe, ó. Sobe de novo, sobe mais um pra ver. Quem que vai tentar subir de novo nessa porra? Ai, não vejo que você joga muito. Sobe mais um pra ver se eu não vou matar. Caralho, sobe, porra. Pô, tá lá no. Tá lá fora. Tá lá na. Ah, você roubou minha kill, mano. Wesley, Wesley, Wesley. Você viu minha bala na cabeça dele? O tiro da minha bala? Sangrou, mano. O tiro que eu dei. Ou foi o seu? Pode ser que tenha sido o seu. Nossa, mas eu. Mano, se você não matasse, eu matava. Eu acho que o meu Sério? Tiro foi Tava tão atrasado. lançando sem a cabeça dele, mano. Eu